Olá, vamos falar agora do nosso lançamento aqui, tá, gente? Não é o vidro de parafuso não, hein? É aqui é as cargas de RF, tá bom, gente? Com suas N configurações aqui, ó. A gente tem vários perfis de alumínio, né? De acordo com a potência e capacidade de frequência e potência, né? Mais o que limita o tamanho aqui é a potência. E qual que é a vantagem aqui, ó? São cargas de RF aqui de até 3 GB, 2 GB, depende da sua necessidade, tá? E com N potências diferentes, ó. Essa aqui é potência de 150 watts. Nós temos essa versão aqui, perfil mais baixo, ó, de 250 watts, tá? Tem uma versão também de 100 watts ou 150 watts se desejar. Tem essa outra versão aqui, ó, de 250 watts com outro tipo de perfil, tá? Todos com conector N ou HF, depende da encomenda. O padrão é N, tá? Que nós estamos enviando aqui, tá? Ó, outro modelo aqui de 250 watts. Aqui uma versão de 100 watts aqui, ó, com o conector aqui UHF, tá? E o nosso lançamento aqui, ó, vai ter na versão de 30 watts, 50 watts, 80 e 100 watts, tá? É uma carga compacta aqui para uso contínuo também, ó. Essa aqui no caso aqui é 100 watts, tá, ó. E tá em teste aqui, ó. A curva de resposta aqui, né, o return loss dela aqui, ó, tá dando aqui pro M1 aqui, ó, 19 dB em 480 MHz, tá bom, gente? E é isso aí, ó. E vamos ter também lançamentos logo aqui em breve, aqui um mês mais ou menos. Uma carga de 500 watts de alta performance também, tá bom, gente? É um Bluetooth de alta qualidade, ó, desenvolvido pela nossa engenharia aqui. Já temos já mais de 6 anos de mercado, tá? Com produtos de alta tecnologia, para desde o rádio amador, PX, PY, uso profissional, né? E para sistemas de telecomunicações, sistemas de celulares aí, tá? E é isso aí, gente. É um prazer aí poder ajudar, tá? Agradeço aí você perder um pouco do seu tempo em ver nossos vídeos, tá? E gostou aí, ó, inscreva-se no nosso canal aqui embaixo aqui, ó. Tem sempre novidades para a linha de radiocomunicação e sistemas de telecomunicações, sistemas celulares, tá bom? E é isso aí, ó, produto de alta qualidade, feito para durar aí, 100% testados, né, nossa engenharia aqui, tá? E é isso aí. E qualquer dúvida aí, deixa sua pergunta no campo de perguntas aqui, ó. Será um prazer em poder ajudar, tá? E aqui embaixo a gente vai colocar os links dos canais de venda, onde você vai poder comprar, né, adquirir os produtos com alta qualidade, né, ou pagamento direto, né, ou no cartão aí, ou boleto se desejar, tá bom, gente? É isso aí, ó. Muito obrigado aí, um abraço aí e até a próxima aí. Valeu aí. Tchau, tchau. A carguinha pode ser usada assim também, ó. Então, o calor sai para cima aqui. E é isso aí. Um abraço, até a próxima aí. Muito obrigado, hein? Tchau, tchau.